eyes are blue. Shoots up through the stony ground. E aí, galera do Uhu, Sandro Testinha, estamos aqui novamente na ONG Social Skate Manobra do Bem, hoje comemorando uma data especial com essas crianças, que é o Natal do Social Skate Manobra do Bem. Muito rango, muita guloseima, muito refrigerante em torno do skateboard, que é aquilo que nos move e que nos faz viver aí felizes e alegres a cada dia que passa. Consegui reunir tudo isso, andando de skate com grandes amigos, grandes skatistas na parada, fazendo a alegria de centenas de crianças aqui da comunidade de Calmon Viana, em Poá. Bom, então eu decidi essa data mais especial. A Ellen tinha um projeto chamado Mudando Vida Através do Skate. Eu acho que isso casa muito bem com o projeto do Testinha. Para essa ação de Natal, para essa ação que ele fez no Natal, a gente teve a ideia de promover um leilão na internet com coisas raras, tipo boina do Rossói, camiseta do Dirty Money e coisas novas, e pôr na internet, ver quem dava alguns lances, quem dava um lance maior e reverter esse dinheiro para ajudar o Testinha em próximas ações ou nessa ação, ou melhorar o dia a dia dele da ONG. A gente sempre vem, traz os obstáculos, a equipe vem em peso, a gente anda com a molecada, se diverte, passa um dia aqui. Pô, e o Testinha, né, meu? Eu conheci ele há muitos anos, eu tô até suspeito de falar sobre o trabalho dele. Pra mim, pô, é uma coisa que vai desenvolver novas pessoas, novos seres humanos, tá ligado? Pro mundo. E hoje eu venho aqui comparecer porque eu me vejo aqui nessas crianças até, tá ligado? Porque, tipo, estão se envolvendo agora com skate. Pra mim, não tem motivação melhor do que vir aqui andar um pouco com eles. A criançada dançou break, andou de skate, participou intensamente das atividades. E além de assistir as apresentações, eles foram lá e também fizeram suas apresentações da sua forma, da sua maneira, de uma maneira lúdica, da maneira de brincar. Do jeito que a criança tem que crescer e tem que viver. Bom, um bando de skatistas proporcionar tudo isso pra criançada, é sem palavras, né, galera? Hey, I'm Chris. I've lived in Brazil for 4 years now, and we sponsored a kid here, and my wife brought us here so that we can give our support. My kid skates. It's great. He loves it here. The kids are amazing, and I love Brazil. It's an amazing place. E além de tudo isso, ainda hoje tivemos ainda a presença ilustre de um Papai Noel, skatista profissional, Cristiano Matheus. Estou revelando a identidade secreta do Papai Noel. O Cris veio aqui hoje de Papai Noel Radical e ajudou a distribuir os presentes com as crianças. Um skatista profissional foi o nosso Papai Noel. Então o Natal tá completo, né, galera? Shape, 4 rodinhas, eu gostei muito, que eu não tinha essas coisas, aí ele foi e me deu. Olá, galera, tá iniciando mais uma ceita de Natal 2011 aí, é o quarto onde acontece essa festa aí, confira aí. Começamos pequena, com poucos skatistas, agora a maioria dos skatistas que andam na pista vem, chegamos cedo, reunimos um pouco de dinheiro. Acordou todo mundo às 8 horas da manhã, fizemos um rateio monstro, compramos salsicha, queijo. Vai uma cena do queijo aí? A gente sempre se encontra pra andar. A diferença é que a gente tá aqui num dia não só pra treinar de skate. A gente vem aqui pra fazer brincadeira, pra zoar um com o outro, faz um churrascão, dá umas risadas, toma umas brejas e fica muita pampa aqui. A gente dá muita risada hoje. Hoje é mais um dia, é o churrascão no fim de semana, mais ou menos. Thank you.
Aí no final da reunião nós tiramos uma foto, é uma felicidade toda, porque é a reunião de todos os amigos que aparecem na pista e é sempre assim, todo final de ano isso acontece. Mais uma vez, muita felicidade, brincadeira e skate pra todo mundo. Como sempre, como já foi dito, a gente vai fazer isso esse ano, outro ano e sempre vamos fazer isso aí. Que aqui é amizade, diversão e skate. Onde você, na sua quadra, na pista, onde você andar, faz o que vocês vão gostar. Mas gente, eu me...